Fala galera do YouTube, lojistas de suplementos, simpatizantes ou futuros lojistas de suplemento. Antes de eu começar o vídeo, lembrando, curte o vídeo, vai, faz agora. Curte agora, vai. Curte o vídeo. Outra coisa que vocês estão me ajudando bastante, comenta qual assunto você gostaria que eu abordasse aqui. Esse assunto de hoje é top, importantíssimo, tá? E veio de vocês. Se dependesse de mim, de repente eu nunca faria, tá? Então vamos lá. Comenta qual assunto você gostaria e também mande esse vídeo, tá? Se você achar interessante e relevante para outras pessoas que também curtem o assunto. O tema de hoje é como conciliar vendas de suplemento tendo outro trampo, ou seja, você vender suplemento como uma renda extra. Cara, esse é um assunto muito desejado aqui, que eu nunca nem pensei em fazer um vídeo sobre. Muita gente tem o trampo não diretamente ligado, tá? A maioria sim, trampa de personal trainer, sabe? Tem o trabalho lá de personal trainer e também vende suple. Beleza. Só que tem gente que tem um trampo totalmente aleatório, sabe? O cara é, sei lá, advogado e também vende suplemento. O cara é, trabalha em uma loja que não é de suplemento e também vende suplemento. Então, assim, quando eu comecei a vender, eu era assim também. Eu tinha meu trampo, né? E que era o Uber. Eu rodava no Uber e também vendia suplemento. Cara, qual foi a pergunta da galera? Como conciliar, tá? Como conseguir aproveitar o máximo? De antemão eu vou falando. Se você quiser ter sucesso na venda de suplementos, você nunca pode ter outra coisa para dividir, tá? Você só vai ter relevância, sucesso. Você realmente só vai viver de suplemento quando o suplemento for a sua principal ocupação. Onde você destinar todo o seu tempo, toda a sua energia, toda a sua força naquela parada. E aí sim aquela parada vai prosperar bastante e vai se tornar um gigante, beleza? Mas Eric, eu tenho meu trampo, tá? Eu consigo fazer uma renda extra maneira com suplemento e eu queria aumentar essa parada, eu queria conseguir fazer mais. Pra mim já tá perfeito, eu gosto muito do meu trampo, eu só queria ganhar um extra, sem problema nenhum. E falando pra você que quer ganhar um extra, o meu treinamento, o Método Caveira, que é justamente pra você aprender a vender mais pelas redes sociais, tá? Você não precisa ter loja e é 100% online. É só você clicar, o linkzinho tá bem aí embaixo, vou deixar aí, tá bom? Ele ensina você desde o zero a fazer sua primeira compra, tá? Você que já tá no mercado, ensina você a vender mais pelas redes sociais, tá bom? Ensina você a fazer uma gestão, ensina você a fazer delivery, tá? Conseguir aí prosperar, mesmo que seja sua renda extra. Pra você que tem a renda principal, ele também serve e muito, vai te ajudar e até dobrar o faturamento aí da sua loja, tá bom? Mesmo que seja online. Linkzinho tá aqui embaixo e eu te dou 30 dias de garantia pra você entrar, praticar e aplicar. Se você não conseguir, não der certo, você clica no botãozinho e pega seu dinheiro todo de volta, sem fazer pergunta, beleza? Voltando, galera. Pra você conseguir fazer uma renda extra com suplemento, você tem que falar, você tem que ser notado. Você tem que chegar no seu trabalho, tá? E oferecer para as pessoas nas suas redes sociais, que você tem rede social, sim. Você não precisa ter uma loja, tá? Você tem a sua rede social, poste os seus produtos naquela rede social, porque aquela rede social estão rodeadas de gente que te conhece, tá? De pessoas que acreditam em você ou que você tem muito mais relevância do que se você fosse um anônimo. Então poste sim naquelas redes sociais, tá? Lembre-se de reinvestir. Eric, eu não quero crescer. Pra mim tá bom ter um estoquezinho aqui, fazer as vendas. Mas lembre-se de ter o caixa destinado só pro seu projeto, tá bom? Outra coisa top é você. Como é sua renda extra, você tem que ser relevante. Então, outra coisa é você praticar atividade física e consumir suplementos, tá? Isso vai aumentar demais o seu... a sua autoridade no assunto. O que é autoridade? Autoridade é quando uma pessoa realmente entende do assunto, sabe? Então, se você praticar atividade física, qualquer que seja, utilizar suplementos, tá? Relatar resultados nas suas rodas de amigo, no seu trabalho,
tá? Aonde você estiver, com a sua família, você relatar resultados provenientes do suplemento vai aumentar demais a procura das pessoas. As pessoas vão falar, cara, é mesmo? Funciona? Pô, e aí, tu tem pra vender? Aí você começa a vender. Lembrando, gente, isso aqui é pra quem faz renda extra com suplemento, tá bom? Gente, junto a essa pergunta, tá? Eu me perguntaram assim, pra eu ter sucesso vendendo como renda extra, tá? Eu tenho que largar o meu trampo, ou seja, o cara perguntou se para ele ter sucesso, vamos supor, para ele virar uma caveira suplementos da vida, é claro que ele tem que largar o trabalho dele. Claro, claro, como eu falei mais cedo no vídeo, você tem que dedicar toda a sua energia naquela parada. Mas dá sim para você fazer muita grana, mesmo com renda extra. O que que você precisa fazer? Já que a tua renda extra, você não vai conseguir colocar todo o tempo, toda a tua energia que tu tem ali. Tá? E qual é a grande sacada? Você delegar, tá? Você ter como renda extra e delegar funções. Delegar um vendedor, um personal trainer, delegar um entregador, delegar o cara que vai ficar no Instagram fazendo. Você pode montar uma empresa, óbvio que você vai ganhar menos, porque você vai pagar mais gente para fazer. Só que você vai conseguir ter um sucesso no seu trampo, né, que já é atual. Você vai conseguir focar mais lá e você vai conseguir deixar o negócio de suplemento ali girando no automático. Eric, girar no automático não existe. Eu sei que não existe. Mas se você passa um tempinho fazendo venda extra, né? Vendendo, utilizando todas essas táticas aqui, falando no meio de amigos, falando no meio de família, postando nas suas redes sociais, você vai arrumar uma pessoa, tá? Pra ser seu vendedor, treina essa pessoa com tudo isso que eu tô falando. Essa pessoa vai fazer isso com a família dela, com os amigos dela, e assim você treina outra e outra e outra. Quando vê, você vai estar com um negócio escalável, tá? E você não vai precisar largar o teu trampo. Isso é totalmente fora da minha ideologia, gente. Isso é totalmente. Eu acredito que para você ser feliz, você tem que ser o melhor do mundo naquilo que você se propôs a ser. E você fazendo duas coisas, você nunca vai conseguir ser o melhor do mundo, tá? Mas existem casos que a pessoa não quer ser o melhor do mundo, a pessoa só quer fazer uma graninha extra. E dá sim pra você fazer uma grana extra. Você faz a sua primeira compra, tá? Começa a falar no meio de amigos, de família, estuda, né? Aqui no YouTube você estuda sobre. Começa a falar no meio de famílias e amigos. E aí você começa a fazer sua renda extra e vai aumentando, aumentando, aumentando. Quem sabe essa renda extra não vai ficar maior do que a tua renda fixa, né? E você realmente passa a viver de suplementos. Aqui no meu canal, gente, tem um vídeo ensinando você a comprar o primeiro estoque, a fazer as primeiras vendas, qual o mindset você usa nas primeiras vendas. Eu indico que vocês vão lá. Eu vou deixar o linkzinho do vídeo aqui em algum lugar, tá bom? Desse vídeo. E só bora, tá bom? Não se esqueçam de curtir, compartilhar e me manda, porque esse aqui é um tema novo pra mim. Eu nunca falei sobre renda extra e tal. E manda pra mim se você gostaria que eu falasse mais, tá? Manda nos comentários, não esquece, porque é isso que me motiva a fazer esse conteúdo aí top pra vocês. Tamo junto.